Minha, tudo bem com você? Aqui tá sempre muito bem porque a gente tá com a sua companhia. Antes de começar o vídeo, deixa o seu like. E acompanha o vídeo aí. Mas antes, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Hoje a gente vai fazer um vídeo de... Orbs. Olha aqui, gente. São orbs. A gente vai fazer desafio. Eu vou fazer. Então, a gente... Ai, meu vô. Peraí, eu vou pegar. Eu pego ali. Então, gente, a gente vai fazer um desafio e quem for menos segundos, ganha. Então, gente, espero que vocês gostem do vídeo. Coloca aqui nos comentários o que vocês querem, tipo, vocês querem que o próximo vídeo faça slime, não sei. Coloca aí nos comentários o que vocês querem. Vocês querem que a gente mostre, tipo, cinemas, coisas. É shopping. Então, dependendo de você. Então, a gente vai começar e eu vou começar primeiro. Você vai colocar... São duas bolinhas assim, ó, gente. Vai, faz teste. Vai, quantos dedos... Não, peraí, já foi na outra. Quantos dedos tem aqui? Cinco. Errou. Tá, era três. Cadê? Tá aqui, dois, três. Cinco. E vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Achei. Dez. Onze. 12, são duas, 13, né? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, achei! 3, 23 segundos. Tira minha vida. Então tá, gente. Sai com a sua mão. Vai ser morto. Então tá, agora vai ser eu. Vocês devem estar se perguntando por que a gente tá com essa roupa, porque a gente vai ir para o clube. Já, já, vai tarde. Eu não tinha como, eu pedi pro clube fazer um vídeo pra vocês de casa pra acompanhar tudo. Então, gente, olha, gente, tá com tá a bom, peraí, eu vou colocar. Tá até combinando, ó. Pronto, já. Um, dois, três. Não, peraí, faz o teste. É. Já foi? Uhum. Seis. Errou. Era dois. Vai, um, dois, três. E. Um. Dois. Três. Quatro. Calma, cinco. Muita pressão. Seis. Sete. Oi. Achei um. 9, 10, 11, 12. Você 3, foi quanto? 23? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Achei! Eu ganhei. Tudo bem? Então, gente, a Bia ganhou. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Mas antes, a gente não pode deixar de falar beijo pra vocês. E um bom final de semana. Gente, espero que vocês tenham um bom final de semana. E aproveita que já já vai chegar a segunda, hein? Tchau! Então tá, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? Então tá bom, a gente vai ter que ligar. Ó. Um bom final de semana de novo. Muito obrigada por assistir esse vídeo. E espero que vocês tenham gostado, né, gente? Então tá bom, gente. A gente se vê. Um beijo aí pra você. E a gente se vê no próximo vídeo. Compartilha aí. Tchau. Ainda bem.